Olá pessoal, vamos aprender comigo a fazer aqui essa vela natalina de crochê para aplicação ou decoração. Pessoal, no vídeo de hoje, aqui do canal Franci Artesanato, eu vou ensinar para vocês a fazer aqui essa vela natalina para decoração. Ela é toda feita aqui em crochê. A única coisa aqui que não é crochê é só esse lacinho aqui, que eu fiz aqui com essas fitas assim que a gente compra. Aqui eu vou decorar aqui com vocês, eu vou decorar com cor prata, mas essa daqui eu fiz com dourado. Sim, gente, eu achei um charme aqui. Essa daqui eu fiz como imã de geladeira. E você tanto pode estar dando aí de presente, de lembrancinha, como também vendendo. Vou começar aqui com 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Venho aqui na primeira correntinha e vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Vou subir aqui com 1, 2 e 3 correntinhas. Aqui dentro eu vou fazer 6 pontos altos. Já tenho 3 contando com as 3 correntinhas. 4, 5 e 6. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu vou fazer 2 correntinhas e vou fazer um ponto alto. 1, 2 correntinhas e vou fazer um ponto alto. 1, 2 correntinhas e vou fazer um ponto alto. 1, 2 correntinhas e vou fazer um ponto alto. Já tenho aqui 1, 2, 3, 4. Vou fazer mais um ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5. Agora eu faço 2 correntinhas. E venho aqui na terceira correntinha e vou prender com ponto baixo. Prendi na terceira com ponto baixo. Ó, fiquei com 6 casinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu vou subir aqui com 1, 2, 3 correntinhas. E venho aqui no ponto de base e faço um ponto alto. Ponto de base, um ponto alto. Ponto de base, um ponto alto. E aqui, ó, já fiz aqui no último ponto, um ponto alto. Fiquei aqui no total também com 6 pontos, porque vai ser só sequência. Aqui a gente vai ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carreiras. Tô contando aqui na velinha, gente, olha. Eu fiz aqui 8 carreiras, aqui da parte branca. Então, eu vou fazer aqui só essa sequência, ó. Chegando aqui no final da carreira, eu viro, faço 3 correntinhas, viro, e já venho aqui no ponto seguinte, fazendo o ponto alto. Até chegar no último ponto. Em cada pontinho de base, vou fazendo um ponto alto. Pronto, faço 1, 2, 3 correntinhas. Já venho aqui no ponto seguinte e vou fazendo ponto alto. Pessoal, vou fazer essa sequência de vai e vem até eu ficar com 7 carreiras. A carreira de número 8 eu vou fazer aqui com vocês. Então, eu vou completar aqui 7 carreiras de ponto alto e depois eu volto. Terminando aqui a carreira de número 7, deixa eu contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora, eu vou subir e vou fazer a carreira de número 8. Subi aqui só com 2 correntinhas. Aí, agora eu venho no ponto seguinte e faço um ponto alto. Agora, enrolo na agulha e 2 pontos aqui, eu vou fazer assim, ó. Esses 2 pontos, os 2 últimos eu vou fazer do mesmo jeito aqui. Então, aqui, ó, subi com 2 correntinhas, no seguinte fiz um ponto alto. Agora, eu venho, faço assim, solto só 2 perninhas, deixa eu puxar aqui um pouco a laçada. Venho aqui, ó, no seguinte,
solto só 2 perninhas, enrolo na agulha, venho aqui no próximo ponto. Aí, aqui eu solto 2 perninhas, agora eu solto tudo junto, essas 3, ó. Agora, eu venho aqui no seguinte e faço um ponto alto e finalizo com as 2 correntinhas, igualzinho aqui do outro lado. Pronto. Prendo aqui com baixíssimo, faço uma correntinha e aqui já está finalizado, aqui a parte branca. Ficando assim, para ficar a pontinha da vela assim mais redondinha. Aí, agora, eu vou arrematar aqui para trás, essa pontinha de linha. Pronto. Vou pegar aqui o isqueiro para mim estar queimando essa pontinha. Pronto. Ficando assim. Agora, eu vou pegar aqui a linha amarela. Vou usar aqui, gente, restinho de linha. Aqui era um restinho de linha amarela que eu tenho. Pra mim estar fazendo aqui só a parte aqui da vela, a parte aqui de cima. Qualquer pedacinho de linha dá pra vocês fazerem. Peguei aqui o pedaço de linha. E agora, já fiz aqui esse nó. Eu venho aqui bem no meio, onde a gente prendeu aqueles 2 pontos juntos, ó, bem no meio, aqui. E vamos começar. Aperto, faço uma correntinha, 2 correntinhas. Começo aqui com um ponto alto. No mesmo pontinho aqui de base, um ponto alto. Agora, eu vou fazer um ponto duplo. Agora, eu faço 3 correntinhas. E vou fazer aqui o picô. Pronto. Agora, eu faço mais um ponto duplo, tô no meio, indo pro final. Faço mais um ponto duplo. Agora, eu faço mais um ponto alto. Faço um ponto alto, igual aqui do outro lado. Agora, 2 correntinhas e prendo aqui no mesmo espaço com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha. Aqui já está pronta a chama da vela. Agora, eu vou colocar aqui na agulha e vou arrematar aqui para trás. E vou cortar e queimar. Eu vou começar com a linha verde. Aqui eu estou usando o verde bandeira. Então, eu venho aqui, ó, do lado direito. E vou começar. Aperto, ó, passei aqui o nó, a laçadinha aqui por dentro, ó, dessa primeira casinha. Faço uma correntinha, 2 e 3. Vou trabalhar com o ponto alto duplo. Mesmo assim, eu fiz só 3 correntinhas. Faço 2 pontos altos duplos. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Porque eu não notei, gente. Eu já fiz aqui a primeira peça e já estou fazendo aqui para vocês. Então, eu prefiro ficar olhando do que eu fazer errado. Então, aqui, ó, são 2 pontos altos duplos, 3 correntinhas. Venho aqui no pé das correntinhas e prendo com ponto baixo. Agora, eu faço mais 2 pontos altos duplos. Faço 2 pontos. Finalizo agora com as 3 correntinhas, depois que eu fiz os 2 pontos altos duplos. Venho aqui, ó, e faço um ponto baixo. Aqui na mesma casinha. Agora, eu faço uma correntinha e passo para a casinha seguinte. Agora, eu faço 1, 2 e 3 correntinhas.
Agora, eu vou fazer novamente essa folhinha. 2 pontos altos duplos, contando com as 3 correntinhas, fica 3. Agora, eu faço 3 correntinhas, venho no pé das correntinhas e prendo com ponto baixo. Agora, eu venho novamente, enrolo 2 vezes na agulha e faço mais 2 pontos altos duplos. E finalizo com as 3 correntinhas, prendendo na mesma casinha, com ponto baixo. Agora, eu faço uma correntinha e passo para a casinha seguinte. Subo novamente com 3 correntinhas, 1, 2 e 3, e faço tudo novamente. Eu vou fazer essa sequência até eu chegar aqui na última casinha. Chegando aqui ao final da carreira verde, já fiz aqui o último leque, já fiz aqui as 3 correntinhas. Agora, eu vou prender aqui no mesmo espacinho com ponto baixo. Faço uma correntinha, vou cortar aqui a linha. E vou arrematar aqui para trás. Essa daqui do início também. Vou esconder aqui atrás, vou cortar e queimar. Agora, eu vou começar aqui com essa cor de linha, que é o ouro velho. Uma coisa que eu esqueci de falar para vocês no início, eu estou usando a linha de seda grossa, a textura é 376. Mas se você tiver outra textura, desde que seja da linha de seda grossa, dá certo também. Então, agora, eu venho aqui, ó. Lembra daquele espacinho que a gente deixou entre um e outro? Quando eu prendi aqui com ponto baixo, eu fiz uma correntinha e já vinha para casinha seguinte e fazia ponto baixo. Então, fica uma correntinha aqui no meio. É exatamente nessa correntinha aqui do meio que eu vou fazer a minha folhinha. Prendi a laçadinha aqui. Faço uma correntinha, 2 e 3. E agora, eu venho aqui, ó, e vou fazer um ponto alto duplo. Você pode dizer, mas Franci, é a mesma coisa que você fez na folhinha verde? É a mesma coisa, é o mesmo leque. Fiz os 2 pontos altos duplos. Agora, eu faço 1, 2 e 3 correntinhas, venho no pé das correntinhas, prendo com ponto baixo. Enrolo 2 vezes na agulha, venho no mesmo espacinho, faço 2 pontos altos duplos. Agora, eu faço as 3 correntinhas, venho aqui no mesmo cantinho e vou prender aqui com ponto baixo. Prendi com ponto baixo, ficando assim. Agora, eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Passo aqui por trás e venho aqui já nessa correntinha, no meio dessas 2 folhinhas, e faço ponto baixo, ficando assim. Agora, eu subo com 1, 2 e 3 correntinhas. E vou repetir aqui, no mesmo cantinho, novamente a folhinha. Vou fazer 2 pontos altos duplos. Fiz o picô, fiz as 3 correntinhas e voltei no pé das correntinhas, fiz o picô. Agora, eu vou finalizar fazendo os outros 2 pontos altos duplos. Aí, agora, as 3 correntinhas, venho aqui na mesma casinha, no mesmo cantinho aqui, e prendo aqui com ponto baixo. É um pouquinho apertadinho aqui, mas dá certo. Agora, eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Venho aqui, ó, nessa correntinha que a gente deixou e prende com ponto baixo. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui as folhinhas
como que tá ficando. Ficando assim, ó. E aqui, pessoal, vou fazer essa sequência até chegar aqui, ó. Bom, pessoal, estou chegando aqui ao final, já fiz aqui o ponto baixo, já prendi. Agora, eu vou fazer uma correntinha e vou cortar aqui a linha. E vou arrematar aqui essas duas pontas aqui para trás. Ó, essa daqui do início, como essa daqui do final. Vou arrematar todas as duas aqui para trás, vou cortar e queimar. Agora, a gente vai começar com a linha vermelha. Aqui, lembra naquelas 4 correntinhas que a gente deixou aqui atrás? Olha aqui, que fica entre uma folhinha da cor ouro velho e outra, ó. Olha aqui, ó, deixa eu mostrar. As 4 correntinhas aqui. É aqui que a gente vai fazer as folhinhas vermelhas. Então, venho aqui, ó, as 4 correntinhas. Agora, eu venho aqui, passo a agulha aqui por dentro e vou puxar aqui, ó, apertando essa laçada. Você começa do seu jeito. Faço aqui as 3 correntinhas. Agora, eu vou fazer um ponto alto duplo. O segundo ponto alto duplo. Aí, 1, 2 e 3 correntinhas. Volto aqui no pé das correntinhas e prendo com ponto baixo. Agora, eu faço mais 2 pontos alto duplos. 1, 2, 3 correntinhas. Finalizo aqui. E agora, pessoal, vou fazer novamente 4 correntinhas. Para caminhar aqui pro meio aqui da próxima argolinha aqui, com ponto baixo. Aí, 1, 2, 3 correntinhas. Vou começar novamente a fazer aqui a outra folhinha. Faço 3 correntinhas, depois que eu fiz aqui os 2 pontos altos duplos, venho aqui no pé das correntinhas e prendo com ponto baixo. Agora, eu faço mais 2 correntinhas, 2 pontos altos duplos. Pronto. Agora, 1, 2 e 3 correntinhas. Venho aqui na argolinha e prendo com ponto baixo. Prendi com ponto baixo, eu vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas. Caminho aqui por trás, ó. Não caminho, passo aqui por trás e pego aqui dentro da argolinha com ponto baixo. Vai ficando assim aqui atrás. Agora, subo com 1, 2 e 3 correntinhas. Vou fazer novamente aqui a mesma folhinha. Vou fazer essa e finalizo aqui, ó. Quando eu estiver aqui no final, na última folhinha, eu volto com vocês. Bom, pessoal, estou chegando aqui ao final. Já prendi aqui com ponto baixo. A última folhinha. Vou fazer aqui uma correntinha. Vou cortar aqui a linha. E agora, eu vou arrematar aqui para trás. Essa pontinha aqui do início, como também essa daqui. Bom, pessoal, já arrematei aqui as pontinhas de linha. Agora, a gente vai fazer aqui o laço. Essa daqui, eu decorei com essa fita. Essas fitas, gente, vem de armarinho. São essas fitinhas natalinas. Essa daqui é da espessura, eu acho que de uma fita número 1. É da espessura de uma fita número 1. Eu já tenho até aqui esse lacinho feito, mas eu quero fazer outro. É porque eu não quero colocar fita vermelha. Aqui, né? Eu quero que fique assim também. Só que essa daqui, eu quero decorar com a cor prata. Aqui eu fiz com dourado. Coloquei aqui um pedaço de manta de strass aqui no meio. E agora eu quero fazer uma prata. Então, gente, eu não vou usar a manta de strass. Aqui eu só fechei o laço. Eu fechei com a linha nalho. Pode ser com a linha normal de costura. E aqui esse laço tá pregado junto com a manta de strass. Mas o que eu vou fazer, como eu não tenho essa manta de strass prata, eu não vou misturar o dourado aqui com o prata. Então, eu resolvi cortar aqui só um pouquinho disso daqui. Não sei nem o nome, acho que é pérola.
correntinha de pérola natalina, né? Assim, olha, essa daqui ela é prata. Vou cortar aqui só um pedacinho para mim estar pregando aqui no meio do laço. Tudo isso daqui, gente, vocês encontram em armarinho. Olha, deixa eu ver quantas pérolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pérolas prata. Então, agora vamos. Porque eu não quero misturar o dourado com o prata. Mas, se você quiser, você pode colocar a manta de strass, mesmo sendo aqui no prata. Vou deixar aqui do lado, para não ficar embaçado aqui. Então, bom, aqui eu cortei 17 centímetros e meio. Você pode cortar 18 centímetros também. 2 pontinhas, faço isso. Já fiz aqui um nozinho na pontinha da linha nalho e já queimei formando aqui uma bolinha. Fiz mais ou menos 3 nó, que eu não quero que escape, que solte. Porque se eu fizer só um nó, ele vai passar aqui pelo buraquinho. Faço aqui alguns pontinhos, prendendo aqui o laço aqui no meio. Essa vela também, gente, vocês podem estar decorando garrafa de vinho. Você pode fazer a capa de crochê e estar decorando com ela. Também vai ficar muito bonito. Aproveitando, eu já tenho capa de garrafa de vinho aí no canal. Dá uma procuradinha, que você pode estar decorando também aqui com essa vela. Vai ficar bem bonito aí. Para você colocar aí na sua mesa da ceia de Natal. Vai estar preso aqui o laço. Pode ser linha normal. Agora, eu venho aqui com esse pedacinho aqui e vou dobrar aqui ao meio. E vou fazer aqui mais um pontinho, uns 3 ou 4 pontinhos, prendendo esse lacinho aqui no meio. Fazer aqui esse pontinho. Vocês podem ter dificuldade para estar vendo aqui a linha, mas como é a linha nalho, é meio difícil, mas você pode fazer com a linha comum também, linha normal de costura. Olha, já fiz o pontinho, passando aqui entre uma pérola e outra. Vou sair aqui na parte de baixo e vou prender aqui. Agora, eu vou fazer mais pontinhos aqui, só que já prendendo aqui na vela. Aqui nessa primeira carreira, olha aqui nessa primeira do início, desses pontos altos, e vou colocar aqui em cima. E vou fazer aqui mais uns pontinhos. Agulha aqui na primeira carreira. Agora, saio aqui, ó. Volto aqui no meio dessas 2 pérolas, pegando aqui um pouquinho da fita. E a linha vai ficar aqui entre uma pérola e outra. Novamente. Saio aqui. Mais uma vez. Mesmo canto, mesmo espacinho aqui, pronto. Já fiz aqui alguns pontos. Agora, eu venho aqui atrás, faço mais uns pontinhos. O acabamento com a linha nalho fica muito bonito, porque você não vê. Que eu vou cortar aqui essa pontinha e vou queimar aqui com isqueiro. Pronto. Agora, você só vai dar uma arrumadinha aqui, nessas folhinhas, que eu chamo de folhinhas. Aqui ficou bem parecido com uma guirlanda, né? Uma mini guirlanda com uma vela. Achei muito legal. Já está prontinha. Só está faltando colocar aqui o ímã. Porque essa vela natalina aqui, eu quero usar na geladeira. Como imã de geladeira. Já peguei aqui, ó,
os 2 pedacinhos de imã, que você também vai encontrar em armarinho. Agora, eu vou pegar um e vou colocar aqui em cima. Deixa eu mostrar aqui como que eu fiz. Pegando um pouquinho da chama e outro eu coloquei aqui embaixo, ó, já da primeira carreira pra cima. Usando aqui a cola Pega Mil, a cola universal, né? Pronto. Lembrando que você passa a cola nessa parte que tem essas listrinhas aqui, ó. Essa parte lisinha é que vai ficar pregada na geladeira. Agora eu venho aqui, coloco aqui a cola. E vou pegar aqui o outro pedaço e vou colar aqui, ó. Bom, pessoal, aqui já está bem colado aqui os ímãs. Já está aqui prontinho para usar. Bom, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje, aqui do canal Franci Artesanato. Essa vela natalina de crochê para decoração ou aplicação também. Se você gostou, deixa aí o joinha. Se não for inscrito, já se inscreve no canal. Ative aí o sininho de notificações para você receber um aviso sempre que eu postar um vídeo novo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.